Pronto, já está. O quê? Hoje, para mais uma vez, Mãe! estou aqui com o Gonçalo. Boas. A Com o transmissão está tá em Eduardo. direto offline. Tem calma. Entendi bem, Eduardo. Ok. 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 Isto tem delay. Como é que se vai ser o delay, Gonçalo? Já tenho sim, pera. Então, Storm da Bitch defeat da coisa, o pênis. What? O que é que eu tenho de fazer mesmo? Ei, puto, isto tem a ver com a Segunda Guerra Mundial, puto, que maus. O que é que estás parado, maus? Mas, o Tomás está parado. Ei, eu vou tirar uma sniper. Cuidado, olha, tens uma bots. Estou a 2 de vida. É uma minha. Não morras com os bots. Ih, eu estou a ouvir a voz. Os gajos são spammers. Espera aí, eu vou botar aqui a sniper aos gajos todos. Está bem atrasado, sim. Sniper! Espera aí que eu estou a sniper aqui os gajos todos. Sniper sequer. Oh, motherfucker. Não sou lá embaixo, sniper. Vem cá buscá-los. Eles já... Ah não, não encontrou. Deixa aqui, filho. Encontrei. Ok, mas eu estou com delay, sabias? Ok, eu também estou com delay. Ai... Que bala! É só dar ads aqui nos gajos, ó. Só dar ads. Mas também está muito tema. Ai, eu puto gay! Fui o West. Boas James Sports. Só agora que me diz boas, eu já pus boas há não sei quanto tempo. Eu sei porque eu não estou ainda no telemóvel, eu tive de ver por coisa. Ah, pronto, então. Eu não estou ainda no telemóvel, eu tive de ver por coisa. Já, isto tem delay. Muito delay. Pois, também acho. 90, 90. Gonçalo, pega, tens um treinador leve, Gonçalo. Um trilhador leve, não? Eu tenho. O delay não é muito, mas tem. Deve ser por aí uns 10 segundos por aí, o delay. Bom, só temos de ir por este lado. A direita dava mais. A direita dava mais. Eu sei, porque a direita não dá quase ninguém. Estás aí pelo esquerdo. Tu disseste que estás aí pelo esquerdo. Oh meu, apareceste as balas de sniper. Proteste, proteste. Ei, que bala tão grande, foda-se. Ai, ó, tantas balas de sniper que eu peguei, what? Gonçalo, vai, passa até. Toma crato, toma crato, toma crato. Cura-te, que eu vou-te dizer que tá aqui um nubinho. Tá aqui um nubinho assim, cuidado. Dá-me cobra, dá-me cobra. Eu gosto de dizer isto. Estou a dar cobra, estou a dar cobra. Espera. Ok, está seguro, está seguro. GG. Default! Vamos. O quê? O que é que eu não sei? Vamos lá para o que eu tenho. What? What? O quê? Ah! Tu me pôs a bomba, Tomás. Não sabia. Gonçalo, é por aqui que os gajos não vêm, os outros gajos não sabem cá que é um. Eu venho sempre por aqui. Está sem shield? Deixa explodir este, deixa explodir. Esta merda desta clube. Corta o giro. Os gordões tiram muito também. A cega é que o braço é dentro do lugar. É, mas tu foi com mal, meu. Eu mato o gajo, já tá. Estão a ouvir os gajos comigo, ajuda-me só. Matei outro. Morreu. E morreu.
Oh, matar. Estão quase a ganhar. Ganhamos. Não comentam mais nada, pô. Não, eu. E ganharam. Oi, Eduardo, estás vendo o meu stream? Tô. Então, mas também estás a falar para o Discord, pensava que não fazia isso. Yeah. E estou a falar convosco, mas agora estou com o delay. Yeah. Estou mal. Eu já sei o que é que vai olha, acontecer. Vai à minha stream se não queres delay. Olha aí, olha aí. Não. Mas se quiseres fazer, Eduardo, ninguém está ali. Sim, eu sei, mas eu apeteço-me ver este. Eu prefiro ver o Tomás, não sei porquê. Obrigado por esse elogio. Ó Zé, olha que eu vou ir à tua casa. O quê? Não estou muito longe. Pois é mesmo. O gajo pegou a minha e pegou logo aquela merda toda. Nem ainda para pegar nada. Sniper! Tenho um problema. Sniper! Oh, tenho um problema. Sim. Não tenho sniper. Eu tenho. Eu acabo de arranjar uma bolt. Ok, o gajo ganhou uma bolt. Mas o Tomás já tinha uma. Por isso não faz mal nenhum. Desculpa aí estar a furar com o vilão, mas é a vida. Obrigado por ganhar. Oh, que tiro! Eduardo, nasci. Eu ainda não vi, porque está com o dilema, mas eu vi. Ah, sim, tu acertaste no meio daquela coisa. Já. Yeah. Mas olha lá, não, Eduardo, tu vi. Aí, ó, depois vai ver. O gajo tomou 105. Não, o gajo não tomou dano. Ah, agora não está. Ah, mas o gajo tomou mais 105. Como é que o gajo ainda não morreu? Oh, Storm, como é que tu pegaste a Bolt? Foi num baú. Como é que o gajo não morreu? Só que tiraste 3x105. Não vale ali de cima, vocês viram, na verdade? Ah. É que os gajos não estão mandando, eu acho que eu tenho que pôr isto aí. O gajo foi 3x105 e não foi. Não. Só se andou sem procurar, com os soldões. Não, mas tem 5 pessoas aí, do lado. Tu dá para ver fiado, dá para ver infantaria não toma. Passa de infantaria não toma. Olha, tu consegues tirar de nós próprios bots, que é isto, olha aí. Não há bots! São bots, são amigos. Mais 105. Ah, dá para tirar daqui, dá. Eu estou a conseguir, está um gajo sem shield aqui. Não, acho que tivesse para tirar daqui eu nunca tirou isso mais. É mesmo, pode. Eu não. Eu sei. Ai, eu vou ai, eu vou olha, os ai, eu não acredito. É a primeira vez que os gajos vão chegar cá acima. Ah, mas tem 34 neste? Estás em shield? O Tomás vou morrer. Tomás vou morrer. Ah, que mal! O que é que se passou? Não sei, eu acho que a coisa não deixa ir ali. Estão os gajos que podem pegar o baú grande. Não deixa ir ali, era mal demais. Acho que ainda nenhum gajo passou. Ei, a puta rival de infantaria é tão boa, meu. Ainda não, um gajo nem passou, mano. Nenhum gajo. Ei, a puta rival de infantaria é tão bom, Zé. Eu sei que é bom, mas agora estou errado tudo. Agora. Eu não, puto. Está a maior parte. Puto, os gajos estão. Ai, eu estou tão mal, mano. Ei, estou tão mal. Os gajos estão lá para ver que eu muito mal lá com a infantaria. Eu sou bom lá com a infantaria, eu tenho dois que
Matou. Como é que eu sou tão mau? Como é que puta fica? Eu morro, eu morro. Não consigo ver. Não. Eu gosto. Olha, boas aí às três pessoas a ver. Easy. Isto é easy. Easy. Obrigado aí às 10 pessoas que estão a ver. Diz André! Não. O que, Eduardo? Eu fui embora da tua live. Tá bem. Eu vim te apanhar, Gonçalo! Diz, Eduardo? Vim-te apoiar à tua live. Ah, ok. Pensava que era apoiar o meu creator code. Olha aí. Sim, também. Olha aí, olha. Oh, toda a gente a usar XX, Underline, Kivarex, a Shop. E vão estar a ajudar o Gonçalo e o Twitch Kiver. Dá mais wins, acreditem, bro. Bora, Mariana? Vão ter mais wins a todos. Isto é quando se usarem o código XX com o Gagax. Melhor os da mira! Não, Arena não. Sim, bora só esta. Ah, puto, já perdi, eu não gosto. Se correr mal, ouve, se correr mal. Não, só XX com o Gagax XX. Na item só peguei. Aí, puto, o Tiffy é gay, mano. Então, ainda bem. Ai, o Martim apoia. Pessoal, temos aqui 28 apoiadores. 28 aqui. Eu também já apoio. I need fucking 30! Já ganhaste 3 agora em 61? Sim, mas o meu primeiro pagamento é só daqui a 60 dias. 60, digo 30 mais ou menos. Spurs, compartilhei. Compartilha aí a stream e diz. Ok, vou partilhar. Vou partilhar da turma 6D. Vou partilhar com o Gonçalo, com o Tomás, com o meu irmão, com o João Valentim. Só barras, Kika. Diz? Só tinha barras vermelhas, juro. Vai no stream. Sim, está bem. Diz que eu preciso de 180 subs de stream. Pessoas. Eu só paro de streamar quando chegar aos 180 subs. Se hoje chegar, eu só paro esta stream quando chegar aos 180 subs. Então pronto, vamos já desinscrever. Olha, partilhar isto para 5 pessoas, Gonçalo. Tá bem. Eu vou partilhar também do Tomás. O Tomás também é preciso. Olha, bora Creative. Tá, Gonçalo, tu tinhas só barras vermelhas ou era só eu? Era só tu. Oh, também já partilhei 5 pessoas. Mas eu já admiti que estavas a lagar. Já usei todas as cenas do Tomás e do Gonçalo. Pronto. Satisfeitos? Uhum. Não, porque eu sou subscrito do canal dele. Para quem é que estás a... para mim. Mas eu mandei na mesma. Manda pessoas novas. Já. Yeah. Eu mandei para a turma 6D. Tem tanta gente. Estou 500 de ping. Eu tenho 47. Ah, era do servidor da arena. Não entendo. Gosto. Então, 3 pessoas a ver. Obrigado. Quantas é que eu tenho, Eduardo? Espera aí, já vejo. 2 pessoas. Estou a fazer momento para publicitar. Quem vai a RXX ainda vai... É esse mesmo. Coloca agora a cena do Sport Creator. Se quiseres. Tudo a apoiar. Só não sabem que usar aí na loja. É só vir aí nessa barra em cima na loja. Apoiar um criador, colocar aí XX underline Alex underline XX. Clicar aceitar, tenho de vir uma setinha verde. E depois vai estar no canto superior direito na item shop. Sim mesmo. Olha só, faz sentido. Eu estou a ver o wi-fi do telemóvel e isto está-me a contar. Eu a ver ou um espectador. Um gajo a espectar. Faz sentido.
Já? Yeah. Eu suspeito algum solo agora. Não faz nenhum sentido, porque sou eu. Eu não me estou a suspeitar a minha prova. Se eu tivesse dois telemóveis que não via um canal. Só que não tem. Tens de ter uma YouTube. Mas este é o meu irmão também. Olha, Eduardo, tens contas secundárias? Fortnite ou de YouTube? YouTube. Tenho. Então? Tive uma ideia. Deixa eu subscrever os vossos canais aí. Eu contei-vos para os 45. Mas tu tens uma conta secundária, não sabia? Tenho de YouTube. Ah, oh, que caga! Olha. Vou só vou subscrever e deixar o like. What? Eu não tenho armas agora. Tens mais um sub. Ok, já posso acabar o stream. Não. Quando quiseres. Agora encontrar o canal do Storm Dust é que vai ser difícil, que eu nunca encontro. Clica no logo dele no meu chat e depois é só entrar. Ah, como assim? Faz a vai no meu chat e clica de cima do nome do Storm. Já. Yeah. What? Também tem invasão para a Iana aqui nos códigos da ilha. Storm, sai. Mete para o meu ouvido. Sai. Não, sai da ilha. Já configuro. What? Estão a aparecer os pontos da arena. Já. Yeah. Se me matares ganhas 2 pontos. Eu ganhei. Juro. Peraí, vamos matar-nos até ficarmos com 1000 pontos. Ai, puto, que ideia, mano. Não, só dá para matar uma vez, só ganhas uma vez. Ei. Mato! Ficas com pontos! Deixa experimentar. Alguém manda o canal do Tomás. Pera, não consigo. Shotgun. Tem calma, aí vamos. É que eu estou a ouvir a live do WhatsApp. Espera aí, deixa ver. Mas manda lá que eu preciso para encontrar o teu para dar mais uns... Eu não ganhei pontos. Ah, eu ganhei 2, não sei como. O André matou-me e eu ganhei pontos. Pera. Partilhar. Copiar. Já está. Agora. Vai a Discord. Já que estou. Manda privado. Não. Manda para o grupo. Ah, ok. Pronto. Gonçalo é... Ok, tens mais... O Tomás já tem 27 subs. E mais um like. Let's go. Então vou para o meu canal. Para a minha conta, normalmente. Ai, caruto. Bora lá. E Tomás, vai pegar o luto. Isso é um bom luto, Tomás. Contigo. What? Estou todo lagado. Estou todo lagado. Eu não. Também não estou a jogar. Estás lagado, mas? Não. Eu estou, boé. Estou a apoiar xixi, Killer X, xixi. Na item shop, porque eu logo estou a fazer xixi. Ouviram bem? Olha, se não apoiar xixi andam aqui o Eric Shop, já não fazem xixi, não fazem xixi durante. Mas na sua vida. Durante o ano. Não fazem xixi durante o ano. Por isso tudo a apoiar xixi que o Eric xixi na item shop. Se querem fazer xixi. E quando se querem fazer xixi. O xixi vai aparecer no canto superior do meio. Pera, quem não apoia os xixis online? Que é que no shop já não fazem xixi durante o ano. E já agora? Que é isto? Já agora, apoiar na loja de itens Fortnite, xixi, que o Eric. Que é isto? Xixi. E se não apoiar, não poderão fazer mais xixi na sua vida. Então, subscrever também o canal Storm Dust e o canal FN Gamer Ultimate. Pronto, Martim, olha, para mim até que era bom, não tinha que sair do jogo a meio da arena. Para mim até era bom, não tinha que sair da arena. Mas se tu não fizeste isso, não tens problemas de rins. Não me digas. Eu não te sigo. Ah, agora vou assistir o Gonçalo. Estou todo cracado. Caí. Não vale. Eu vou trocar de... Sabem que tanto eu ou uma pessoa assistir às vossas lives?
sou eu. Agora o Tomás está com 0, que eu saí da dele. Não, estou com 1. Isso é alegre, isso é para mim. Não, pera, eu estou com a do outro. Ai, acabou. Vão só estar com 1, porque eu cá estou. É que eu vou que eu tenho, juro. Olha, como é que se muda a imagem? Como é que se muda a imagem da live? Pois é sempre a mesma coisa. Não sabe. Eu já te ensino isto. O título também é sempre o mesmo, por isso. Não, onde? Fortnite não houve modo de invasão para a Ana. Ah, ok. Então estás a ver naquele sítio para mudar o título? Olha, eu não lembro. Olha, Tomás, estás a ver aquele sítio para mudar o título e isso? Esse site? Sim. Onde diz alterar a miniatura, colocas lá a miniatura que tu quiseres. Editar vídeo. Não, vai neste site que eu te mandei. Ok. Onde é que está? Olha, eu vou dizer para subscreverem os vossos canais na live do Caldas. Eu já inscrevi. Eu estou inscrito tipo há bué tempo. Podes parar de mirar? Eu não estou a mirar. Para. Vens neste site aqui. Que isso? Demora assim tanto tempo. Ah, já está. Espera. Ai, isto aqui. Vais nesse site e depois por baixo, por cima do título do teu vídeo, está lá, alterar a miniatura. Fazes uma imagem de Fortnite, o caralho, o que tu quiseres. Pera, e depois, sei. É onde? Alterar a miniatura. Sim, agora colocas uma imagem. Não tenho nenhuma imagem. Então não sei. Ei. Fazes download. Tens que ter imagens, né, para pôr. Ah, tá, pera. Eu já tenho preguiça e nunca mudo nem o título, nem sequer a thumbnail. Sou um bom youtuber. A live do Gonçalo chama-se hoje são vários jogos. Eu não tenho preguiça, que é para fazer título de memes. Tudo bem. Não sou Fortnite, pode sair. Está mesmo na mira! Olha, vê lá se sabias disto. Olha, peraí, peraí, olha aqui. Vê lá se sabias sei, disto. Eu sei. Ah, já sabia, eu vi também. Peraí, dá como sempre pesada. Pois dá. Alguém tem sniper pesado? Desculpa. Oh. Pera. Agora vou ao Google, imagem. Onde é que tu vais ir para encontrar as imagens? Pesquisa Fortnite, simplesmente. Okay. Procura as imagens que tu queres. Que bosta. Esse gajo me é daqui, não pesquisou, foi Fortnite. Canoína. E agora? LeBron James. Olha, ainda estás a ver o meu stream, Eduardo? Estou. Ok. Olha aqui uma música que eu vou fazer. Vai ser engraçado. Espera aí. Aqui... Peraí, eu vou só mandar aqui uma coisa. Peraí. Vou só, vai me meter. Como é que eu faço o download disto? Vou mandar um vídeo muito bonito, ok? No Discord. Clicas com o botão direito na imagem. Copiar. Guardar imagem com... Salvar imagem. Já vi. Aí, salvar... Oh. Salvar imagem para baixo. Olha, vou desativar para o cima. Aí. Ok, agora vai fazer download da imagem. Isso. Guardar. Agora vai no YouTube Studio. Vai lá na cena, no link que eu te mandei. Tchim! Sim, já está. Alterar a miniatura. Imagem. Transferências. Sim. Agora arrasta para baixo. Está aqui. Ah, mesmo? Eu posso mudar isto tudo? Não, é melhor não. Ok. Coloca abrir. Não, pera!
clica na imagem, ou isso, agora carregar a miniatura lá em cima, está lá em cima, ok, miniatura atualizada, já está. Ah, ok. Oh, Eduardo, vê aí a música que eu vou fazer. Estou. Estou. Uhum. Sim. Está sem micro, está sem... Ah, eu tenho tão bom. Uhum. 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 Até já. Até já. Ai, desculpa. Isto é bem graça. Sim. Gonçalo, tive uma ideia para o teu canal. Em vez de estar, em vez de fazer só gajos de jogos, podias, por exemplo, reagir a vídeos. Olha, vê lá este riso. Olha aí o riso do gajo. Apareceu o mestre Identity, por aqui. Peraí. Estou a colocar isto aqui. Olha aqui, olha. Isto vai ter piada, peraí. Boa, está a dar? Está a dar, vem o meu canal. Eu gosto de ouvir o vídeo. Olha, vai no meu canal, ó Eduardo. Oh my god, bro. Eu não tô ouvindo. Olha o riso do gajo. Olha. Ih, o Todd já subscreveu o canal. Apareceu na tela. Apareceu? Yeah. Apareceu a notificação? Já, yeah, a tela, já. Uhum. Anda, Todd. Troca de loot. Ah, Todd, nós estamos a falar pelo Discord, mano. Espera aí, Joca, não apanhei luto. Malta, agora vocês vão ver mesmo para eu apoiar as gatas, claro. Espera, Joca. Queria um luto melhor. Vamos. Querem ver jogar no comando? Vambora. Como é que. Pois deve chegar melhor aquilo do comando que do teclado. A minha gata é que também não é facilita muito. Ela está tipo em cima, tipo. Um bocado mais atrás do meu teclado e eu não consigo. A minha gata, quando era bebê, sabia escrever no teclado do meu portátil. A minha gata, uma vez, instalou-me um jogo. Sério? Eu tipo estava ali a. What? Procurar. 3 melhores? Eu ganhei isso na 3 melhores. Ei, boa ficha. O que é que eu disse? Espera aí. Se eu te matar? Não, acho que não. Espera aí. Oh, Tadar, sai e entra do criativo para ver o que é que acontece. É que nós estamos jogados. Não, do criativo, sim. A mim não aparece. Estás morrido. Já estou morto. E não sei quantos. Foi. Eu estou voado. É tudo bugado. Finalmente! Tenho a arma que eu adoro. Finalmente, Scarlet! Não estou! Oh! Eu não acertei!
tu não. Ai, eu botou bugado. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Ai, eu botou, eu fiquei bugado aqui. Espera aí, eu dou-te minis, eu dou-te minis. Eu dou-te kit. Eu dou um kit médico. Eu dou-te um kit médico. Que giro. Agora já estou vendo os outros. Dá um mini. Oxe, meu pai de xixi. Isso. Eu vou dar um xixi. Já está. Tem. Vocês são daquelas pessoas que vêm vídeos para tentar ganhar aground? Eu não! Por acaso não! O meu irmão! Eu não ganho muito hora de aground. Eu já fiz isto! Não, mas tipo, não era. Tipo, que é que o meu irmão está a ver o tio Dito no teu ouvido? Mano, eu tenho um bocado das configurações do Lucas. Alguém sabe? Eu já nem gosto do tio Dito. Mas não usaste a tética, hein? Eu antes gostava. Eu tenho um bocado das configurações do DK e do Lucas. Espera aí, já volto. Vou... Eu vou buscar um comando, já volto. Vai jogar a galena, mas tem mais graça. Haziam mais. Está a dar por aqui. Está a dar por aqui. Por aqui. Ou foi fazer uma merda qualquer. Sei, quem é que o outro gajo que está ali? Preparem-se para ver o negócio no comando. Entra aqui. Tens bom no comando? Não, nem um bocado. Fala brincadeiras. Quem é que é esse gajo? Deixa sair, vem para aqui. Vem para aqui. Mas quem é que é esse gajo? Vai, pá, vai. Mas quem é esse gajo? Menos só na live. Calma. Não, que seja o nome. Como é que te chamas, pá? Como é que te chamas? Vá, anda, entra aqui dentro. Eu vou para o Zoom. Eu nem sei como é que se troca de inventário nesta bosta. Calma, como é que o gajo te chama? Dá-te. Estás-me a tapar as teclas. O quê? Ah, mano, oh, por que nem me diz o nome desse gajo? Ah, Fritinho. O quê? Tu já foste até quase. Não funciona. Mano, joga na PS. Calma. Já estou a zigar. Calma. Vamos enfrentar aí mas isso. Oh meu, o comando agora está crashado. Espera aí! Meu, o comando não constrói. O comando. Ai, eu não. Isto já vai acontecer tipo nada, não. Ai, puto, sério. Oh meu, o meu comando está crashado. Que esposa. Eu até clicava, puta vez, tipo... Brada... Estás a ver o meu stream, ó, Eduardo? Vou já ver. Estava aqui a ver. Junta a prova, sabe? Estava a ver que não vi, mas... Bom, agora já estou a ver. Peraí. Deixa-me só ver aqui uma coisa. As configurações. Estás a voar. Só vou dizer isso. Ok, tu estás de comando, ok, Gonçalo. Tá, para mim não estou mesmo. Sou Mel 2. Só uma vez gosto no comando. BCs em bota, acerta-me que eu estou na fumaça. Gonçalo, Olha, já estou a pôr, mas gosto na PS4. Coisa, pega-me a semana e tipo, não te pares. Começa, tipo, um gajo parar, começa a se tomar. Estás a dizer? Eu também meio ao teu lado, dá para ver. Ai, eu não acredito. Ué, puto, foi. Tu estás encaixado? Ó, tá aí! Mano! Comando! Ó, tá mesmo aí ao teu lado! Até eu consegui! Mano, isto tipo aparece! Mano, a construção dos ativos! O que é isto? Ah, finalmente, é verdade!
Ele está a soro! Dá-lhe! Pô, oh, ele vem atacar, vai atacar, isso vai atacar. As paredes bugaram, eu não consigo subir as paredes. Cuidado. Ninguém viu no live. Eu sou novinho. Mano, eu tenho que construir tipo igual, tipo, a peixe, tipo, tenho que andar com os para matar, tipo, os dois, tipo, a construir. Da vez eu, tipo, cá no botão já, pois. Mas eu quero achar isto. Já acontece. Ya! Só vou dizer, o Gonçalo, espingarda tambor. Notas. Isto com a pomba resulta melhor. Ah, foi o tal. Chega a pomba. Ah, oh, malta, posso ir buscar a pomba? Eita, oi. Sim. Pô, o Romano já sabe jogar. Eu jogo no comando de... Olha, sabes que eu comecei a jogar no comando, certo? Agora já não sabe jogar. Bueno. Espera aí, vou experimentar jogar com... Espera aí, vou experimentar... Boas. Vou experimentar aqui. Oh, motherfucker. Profissional de combate, salvando. Profissional de combate não, já é profissional de todos. Não, é mal, peraí. Malta, vocês não viram apagar aqui o high ground. Sente. Pergunta-te a dar sobre o... Peguei já aqui o high ground. Oh, Tomás, ouve uma pessoa no teu canal! É, o João Santos! Eu já tinha mandado! Mentira, filho! Mentira, eu fui por cima da turma! Matei o Storm PC! O gajo subscreveu! Não, não! Eu matei o Storm PC! Oh, mas matei tal meu, mano, foi... Mas tem três pessoas a assistir. Já está contente. Então não era boia xixi que eu bebo xixi na shop. Oh, mano, olha que spammer. Sim ou não? Ai, era só mais uma picaretada, sim, uso. Não, o Tadar, usa ou não? Tadar, usa xixi na Minecraft na shop. Só já achas que é. E não faz xixi não. Durante o ano. Não, Storm! Não! Mas... Pá, foda! É luz ou não? Faz, bate piquete, pá! Outra, não, usa o código do mundo. Ah, o código do Ninja? Não, do meu amigo! É o código do Kid Guy? Então, eu não sou teu amigo? Sim, mas eu... Já o conheço ao mestre. Eu também estou a ganhar uma coisa. Outra vez no Instagram, pô. Não é meu amigo? Porquê? Oh, bonito. Oh, é isto, nem assim, pá. Isto não funciona desse jeito. Gonçalo, ajuda! É pique, é Gonçalo! Aí eu vou ter uma ideia. Gonçalo! Precisa de ajuda. Mano, pique, é Não! Galuto! Mas não tem que é que... Storm, meu! Eu queria matar o Gonçalo. Espera aí, vamos... Nós precisamos estar unidos, está a dar! Ah, está bem! Então pera, deixa-me matar-te! Portanto, headshot! Ah, pois é, muita skill! Viste esta skill? Oh my god.
Quem é que foi o atrasado que me colocou a 10 de vida? Tu não! Tu não! Foi o Tomás! Que mentira! Foi sim, eu estou a ficar lá! Tomou 30, sério, João? Sim. Eu mal acerto, mas o tinta que está a tiro! Espera aí que eu já vou. Acho que eu estou muito bom, mas. É, mano. Olha! Oh, estou a dançar! Isto eu ia dançar. Porque eu sei que os meus passos de dança. Pá, vou-vos matar os dois. É, porque olha, tudo. É só assim. Espreio. Ah, pois é isto aqui, já custa. Espera, espera que eu girei. Calma, que eu girei aqui o. Não acredito, mano. Olha, Rosal! Rosal, aí é que as pamas. Oh, Rosal. Mas gamou aquilo. E morreu. Ah! Alô? Vou girar a construção a ver se clicar no F, meu. Aí é que as pamas. Por que é que ninguém fala? Cara, Edith, Edith. Eu também. Ah, então? Edith, muito Edith. Estamos a falar, quer dizer, não estamos a falar, não estás a ouvir. Nós não estamos a falar, mas tipo, estamos no grupo. Sim, isso eu sou. Eu logo o editor. Não dou a falar, não sei. Aí, puto, olha o M6. É, mano, estou a mil ping, então. Este aqui é o meu segundo dia de record. Bem, eu estava a começar também o meu stream. Não sei se estás aí, mas alguém, então diria que falta ninguém, moto. Ei, eu vi que chega na bala, mano. Estás tão morto. Ai, ok! Façam todos para o... Eduardo. Viste esta play agora? Aí, play maciço, mano. Aí, maciço, mano. Ah, foi. Já vi. Que é dito? Estás a jogar PC, é, jura? Estou a jogar PC. Pois estás, estou vendo a tua live. Oh, Tomás, uma coisa. Tu nada, olha aí, estou a jogar. Tomás, quando eu fui à minha outra conta do YouTube e subscrevi, não apareceu o coisa de subscrever. Sabes porquê? Porque tem de ser. Tem de ser. O João Santos não apareceu porque eu não subscrevi. Acho que é preciso ter conta verificada, mas não assim, não sei. Estou aqui em live. E se agora ganha-se desafios grátis ao verificar a tua conta no... Eu já fiz isso. Como é que faz? Eu não sei. Eu queria fazer. Vai no livestream do Fortnite e está lá. Prémios. Baixo. E depois tens que fazer login. É que eu já tinha visto ao live, mas não percebi o que é que era para fazer. Mas o que é que se ganha? É uns desafios grátis. E o que é que isso sim, serve? E agora, Gonçalo? Estou na live. Vais em prémios. Onde é que está? Ah, ok, está aqui. Vinculas a tua conta. Sim, é em social, mas tem de ser na tua conta de Fortnite. Como assim? No e-mail que tens a conta de Fortnite. Ah, ok. Agora está entrando. Agora ponho no e-mail e passo. O Fortnite não está em live. Está sim. Já ontem estava. Eu vou parar de jogar um bocado. Espera aí, mas manda o coisa. Espera aí, Gonçalo. Ah, não dá. Sim, não eu estou no Discord. No Discord. Agora isto é mandar um código, não é? Não, Gonçalo, eu dei foto no meu coisa. O gajo foi embora. Olha, onde é que é? Onde é que está? Pois, eu vou não sei onde é que é, porque sabe disso. Não, mas onde é que tu foste para prémios? Onde é que vais para prémios?
Ah? Onde é que saem prémios? Estás no lado do Fortnite? Já, já está. Associar prémios. Associar. Continuar. Traduzindo. Agora o Gmail. Deixa eu mandar um. Agora só mandar um e-mail, presumo. E a sério? Ah, mas o que é que se ganha? Desafios grátis, mas quais é que são esses desafios? Vai aos vídeos do Fortnite e Insider que eu estou a ver. Boas? Boas. Eu vou parar de jogar, mas tipo, posso continuar a falar. Mas o que é que se ganha nesses desafios? Tipo, o que eu faço agora? Não, mas quando vinculares a conta, tens que ver uma livestream de 20 minutos de Fortnite. Nesse vídeo você vai... Como assim? Qual livestream? O livestream que o Fortnite tem direto, temos que ver dentro de 20 minutos? Não, não. Sim, mas tem que ser de dia 25. A livestream de dia 25. Dia 25 temos que ver 20 minutos da live. Vai ter essa taça aí no topo dele ao invés daquele... Agora aparece-me aqui, request for permission. Google YouTube is requesting permission to access information from your Epic Games account. Including the following. Permitir. Alô, Danny? Hã? Alô, alô, alô. Isso é mandar uma coisa para o Gamer, né? Directing, não. Iniciação, compreendi, já está, é só para compreender, não é? Sim. Ok. É que eu ontem estava a ver esta live e eu fui ao Google Tradutor escrever em inglês o título da live para perceber o que é que era, porque o Fortnite Insider tinha feito um vídeo disso e eu não estava a perceber como é que eu associava a conta. Eu já percebi. Agora, eu tenho que pôr a conta, né? E eu passo a conta. A conta de Fortnite. De Fortnite. É que a passo do meu e-mail é diferente da passo da minha conta de Fortnite. Permitir. Continuar. Compreendi. E agora? Agora já está. Agora tenho que ficar o quê? A ver o quê? Isso é dia 25. Live stream. Dia 25 tens que ver 20 minutos do live stream do Fortnite. Eu não vou estar a tentar live, mas vou ver. Mesmo, tipo, na boa, tu passas aquilo passar a jogar enquanto vês. Já. Yeah. Gonçalo, peraí. Eu vou-te compartilhar a câmara porque eu não sei fazer isto. Gonçalo, podes-me dizer, eu antes tinha aqui o chat, como é que eu meto aqui o chat novamente? Desce. Mas o quê? O chat antes estava aqui, o vídeo aqui, e agora não. Ah, ok, clica aí. Ah, já. Ok. Bling, bling, bling. Isso, do match. Mano, isso é bem lixado, só te posso dizer isso. Se quiseres que eu... Mano, se quiseres que eu mando o método de compartilho. Pensei que tinha o Ah, já, peraí, eu também vou parar de jogar. Ai! Ninguém te bane conta. Mas é um... Vais terminar o live? Se tu vais, já aborta. Não. Estou a dizer um dos métodos. Oh. É um que é vai já volta, pedes o tela e depois já te explico. Pessoal, vou terminar a live, desculpa aí. Vais acabar a live, mas não. Tchau.